amigo assinante do canal Net Cidade, o Circuito Net hoje faz você viajar até Peruíbe, litoral sul de São Paulo. O Clube Atlético Aramaçã desceu a serra para realizar a 36ª edição da prova de pesca de arremesso. E além da pescaria, as equipes se dividem na montagem das barracas, também tem alegorias, fantasias e a culinária. Tudo isso você começa a conferir a partir de agora. You dress so fine, do the bumps of dime and you climb. And then you, yeah, people call. O presidente José Eduardo Barbosa, do Clube Atlético Aramaçã, sempre presente na prova de pesca. Acho que está satisfeito com o resultado, né, Zé? Afinal, 36ª edição no Dia da Água. Importantíssimo isso, já que a pesca privilegia esse marzão aqui de Peruíbe. Realmente, esse evento é muito especial para o clube. Aliás, para a história do clube. É um evento que atravessou toda uma geração de jovens que iniciaram esse tipo de pesca, de evento. Por isso, essa diretoria tem empenhado em dar toda a infraestrutura para ter um grande sucesso. Agora, Zé, é importante ressaltar que esse ano o Aramaçã vai ter eleições pela sua primeira vez, diretas, né? O associado vai poder escolher diretamente os presidentes. Qual a importância disso? E o que você acha que o associado deve levar em conta na hora de escolher seus candidatos? Inicialmente, o Aramaçã está fazendo o que a maioria dos grandes clubes fazem, adaptar o seu estatuto ao Código Civil. Mas para o clube não tem dúvida. Realmente é essa oportunidade do sócio poder escolher os seus gestores. E o que você acha que o associado vai dizer nas urnas? Porque a quantidade de eventos que foi feita nessa gestão e a qualidade deles é indiscutível, né? Aqui eu não posso nem fazer propaganda, mas é uma gestão que nós pegamos do clube. O valor do título era R$ 800. Hoje, no final da gestão, está em torno de R$ 3.500, R$ 3.800. Uma valorização de 380%. Então, isso já revela, o sócio ficou mais rico na nossa gestão. Por falar em riqueza, como é que está o Chicago Bulls, a sua equipe, para esse ano? O Chicago Bulls realmente é a equipe mais irreverente do clube. Ela vem para a proposta de fazer uma grande brincadeira. E eu sempre faço e enfatizo. E eu vou falar na barraca depois quais são os requisitos e os mandamentos do Chicago Bulls. Eu posso dizer que eu não preencho nenhum desses requisitos para participar do Chicago Bulls. Infelizmente, você vai saber por que daqui a pouco na prova de pesca do Clube Atlético Aramaçã. Algumas novidades para esse ano, por exemplo, a padronização das barracas foi uma conquista do clube e ficou muito bonito, por sinal. Boa tarde a todos, né? Obrigado pela presença novamente da NET, essa nossa parceira histórico. Nosso sexto ano em Peruíbe, na 36º ano de pescaria. Cada ano que passa, a gente vai aperfeiçoando. E esse entrosamento junto aos órgãos públicos, da prefeitura principalmente, e a Secretaria de Esporte, fez com que a gente desenvolvesse alegorias e barracas padronizadas. Ou seja, é uma verdadeira festa. Então, hoje nós temos aqui hoje quase 70 equipes de pescas, com 15 equipes participando dos concursos. São quase 4 mil metros de praia, 4 quilômetros de praia, 3 mil pessoas. Estão muito contentes e as barracas ficaram maravilhosas. Nem essa chuva que está insistindo vai nos derrotar. Vamos ficar até ela passar. Nós estamos aqui com o secretário municipal responsável pela pasta de turismo, que é o José Pedro. E a gente quer saber um pouquinho, Oliveira, como você é mais conhecido, o que movimenta em termos de arrecadação, o comércio e o turismo de Peruíbe nesse período em que acontece a prova de pesca de arremesso do Clube Atlético Aramaçã? Para nós é extremamente importante ter um evento desse na nossa cidade, um evento que já vem acontecendo há vários anos e esse ano a gente procurou melhorar um pouco mais, né, dando uma melhor assistência ao Clube Aramaçã. Para nós é extremamente importante anualmente esse evento que acontece aqui na nossa cidade. Além dos próprios participantes, nós temos aqui várias pessoas, vários turistas que se aproveitam desse evento para conhecer a nossa cidade, para ficarem alojados nos nossos hotéis, pousadas que nós temos aqui em Peruíbe. Muito bom, a gente quer aproveitar até a oportunidade, agradecer ao Clube Aramaçã e dizer que nós estamos sempre à disposição
nesse evento maravilhoso que está acontecendo aqui na nossa cidade. E a rede hoteleira de Peruíbe está preparada, consegue suportar esse volume tão grande de pessoas nessa época? Ah, sim, nós temos uma rede de hoteleira muito grande aqui em Peruíbe e ela consegue, sim, tranquilamente absorver todos esses turistas veranistas e os participantes aqui do evento de pesca, né, do arremesso de pesca do Aramaçã. E eu vi que vocês montaram um stand de divulgação das informações turísticas aqui de Peruíbe, né? Queria que você me contasse qual o ponto turístico mais legal para o pessoal que está lá em Santo André, que virá, por exemplo, no próximo ano aqui, que você visitar, que você recomenda. Então, nós temos vários atrativos turísticos em nossa cidade, dentre os quais nós temos a Lama Negra, mundialmente conhecida, né? A Lama Negra é medicinal, comprovadamente medicinal, que a população, os turistas, inclusive a nossa população mesmo, usufrui desse benefício que essa lama traz para as pessoas que têm algum problema de saúde. Mas nós temos ruínas, enfim, nós temos o museu, nós temos o aquário, enfim, nós temos vários atrativos turísticos que seria extremamente importante a população vir na nossa cidade conhecer. Nelson, mais uma vez essa parceria entre Aramaçã e Prefeitura de Peruíbe. Este ano a chuva resolveu dar o ar da graça, mas em nada diminuiu a animação de todas as pessoas que vieram para cá e também dos habitantes de Peruíbe, né? Com certeza, obrigado Reinaldo por vocês estarem aqui mais um ano aí. Para nós um prazer, um orgulho muito grande de ter vocês aqui com a gente. Todos vocês que vieram aí participar do campeonato, que vieram participar da brincadeira. Que na verdade isso aqui se tornou uma grande festa para vocês e para nós da cidade também. Um orgulho para a gente. Agora, para a cidade, qual a importância de ter aqui todo esse pessoal que vem de Santo André para a receita do município? Nesse período, há um acréscimo de receita em função do evento do Aramaçã? Com certeza já se tornou uma marca, já se tornou uma atividade que faz parte do nosso calendário turístico, né? Então eu acho que atrai muita gente, essa movimentação, essa alegria, os quiosques de vocês que são sempre muito bem elaborados, as pessoas já vêm querendo participar, querendo assistir à festa, querendo assistir a toda essa atividade que tem aqui nesses dias. E para nós, para a cidade, é sempre os hotéis acabam recebendo vários turistas, o comércio local também, que trabalha em função disso também, de dia, de noite, porque vocês passam esses 3 dias aqui. Então, para nós tem sido muito gratificante. E a equipe Jacaré nem esperou o início da competição para ir ao mar em busca dos peixes. Edson Costa, Mané Peixeiro, o Melo e nosso cinegrafista Márcio Perrella fizeram um aquecimento pescando em alto mar próximo à Jureia. Sem nenhuma história de pescador, o mar estava para peixe. Muito peixe! Até a esperta ave levou o seu. Estamos aqui tirando provavelmente uma bicuda, pescaria ecológica, aqui é pesca e solte. Vamos lá, olha aí, saindo aqui, vem Ceará, vem comigo aqui Ceará, vamos lá. Pascoal, por favor, faz como todas as outras, pega, filma, sem machucá-la, vamos soltá-la, isso. Vamos lá. Para o meio do planeta, por favor, Pascoal. Põe ela dentro da água. Mas não fica na frente. Porcaria, vai. Isso aí. Aê, Pascoal. Valeu. Oi. Yeah.
seu cala e foi de tristeza, você cala o cala. E calado vai ficando, só fala quando eu mandar. Esse pessoal aqui do Beija-Flor, como é que você chama, meu amigo? João Luiz. João Luiz, essa bela voz do João Luiz, junto com seus parceiros aqui, o Edson Costa, tá cantando também, seu? Eu não estou cantando, mas tô vendo meu amigo João Luiz, nobre conselheiro do clube, hein? Cara lá de primeira água, sabe tudo, a parte de economia, logística, trabalha na paz, grande João Luiz. E vai ter uma missão importante aí nesse mês de abril, o João Luiz. Né, João? João, primeiro vamos falar dessa missão importante, né? Porque o Aramaçã é um clube da família que tem no social realmente muitos eventos como esse, que reúne mais de 2.000 pessoas. É importante o associado ter a consciência da manutenção disso para o clube, né? Exatamente. Isso aqui é a congregação de mostrar que realmente o Aramaçã é mais que um clube. É uma grande família, um grande grupo de amigos, né? Que se juntam em qualquer oportunidade, pesca, eventos, baile, festas, e faz de tudo isso uma grande festa como aqui agora. Todos nós amigos, amadores, aqui ninguém é profissional, vem realmente brincar, passar horas de lazer, bebendo, comendo, cantando e se divertindo. Isso é o Aramaçã. Isso que é importante. Agora vamos falar um pouquinho de música aqui. Primeiro apresenta seus parceiros desse trio. Tem mais um ali que tá cantando, ele tá só brincando. Ah não, ele tá só enganando ali. É uma dupla, na verdade, né? Apresenta seu parceiro aqui. Aqui é o Edu. É o segundo melhor cantor e violonista de Santo André. Você é o primeiro? Não, o primeiro é os outros. Mas eu acho que pra nós é o primeiro. Vai lá, conversa com ele aqui, que esse é o cara. Que moral, hein, Edu? A gente tenta. Não quero ser melhor nem pior, a gente quer se divertir com a galera, com o pessoal. Agora, o importante é que vocês têm um ecletismo, né, no repertório de vocês. Eu vi desde música sertaneja até Louis Armstrong, que ele estava interpretando agora. Rock and roll da melhor qualidade. Como é que é a seleção desse repertório, hein? Aqui a gente toca tudo que é boa música, sem discriminação nenhuma. Vai de MPB, rock sertanejo, samba e a pedidos. Assistir, hot green, rare roses true. I'm feeling blue for me and you, and I teach you myself what a wonderful world. No mundo maravilhoso da prova de pesca do Clube Atlântico Aramaçã, tem até uma imitação perfeita do Louis Armstrong. Deixa eu falar aqui com o Farinha. Farinha, segundo o Louis Armstrong, como é que começou essa brincadeira, essa técnica de imitar o Louis Armstrong com tanta perfeição? Parabéns. Começamos brincando assim no videokê, né? E de repente eu tentei cantar essa música e gostaram. Eu falei assim, não, continua, que foi bom, então a gente continua, né? Agora, a cerveja melhora ou piora o desempenho? A cerveja melhora, melhora, melhora. Melhora muito, muito. Sem cerveja ninguém canta, né? Parabéns. Muito obrigado. O Paulo Galvão é do Departamento Social do Aramaçã, trabalha com o Odair Faustino, com o Batista. Paulo, o que você está sentindo do clima de 2014 da prova de pesca aqui em Peruíbe? É o melhor possível, né, Reinaldinho? A gente sempre ajudando no que a gente pode, que a gente contribui com a música, com a alegria, com mão de obra, enfim. Vocês juntos aqui, isso tudo faz da gente o nosso dia a dia aqui muito, ser muito bom. Eu acho que o social, nessa gestão aqui, foi impecável, sabe? No Odair, na mão do Odair, do Batista, com o Zé Eduardo dando apoio. Eu acho que, o social fez um papel fundamental hoje para o Zé Eduardo voltar, continuar seu trabalho. Eu acho que a diretoria continuando tem tudo para ser bem melhor as festas, né? Cristina, você que vem pela segunda vez ao Peruíbe, como é que está sentindo o clima desse ano aqui?
O pessoal está bem animado, espero que dê tudo certo, mesmo que não tenha sol, eu acho que vai ser muito legal. Eu acho que até para os pescadores vai ser muito melhor. Com certeza uma turma super animada que agora está aqui, numa espécie de um sarau aqui na pousada, um clima muito gostoso. Agora, você acha que é importante para o associado ter uma manutenção desses eventos do social e dos projetos que a Aramaçã realiza? Ah, com certeza. Esses eventos são super importantes, reúnem bastante gente, há uma união, porque na realidade o intuito é sempre social, de juntar todo o pessoal, de ter vamos dizer assim, o pessoal se socializar, eu acho que é muito importante, sempre. Agora, queria você, enquanto mulher, desse uma opinião. Porque o pessoal vem aqui para a maçã e as mulheres em casa devem ficar preocupadas. É muito homem junto, reunida. O clima aqui está 100%, pelo que você viu, né? Pode deixar a mulherada tranquila lá em casa? Pode ficar sossegada. Aqui, na realidade, eles vêm para se divertir, bater papo, mas não passa disso. E pescam e é bebida à noite, mas isso nada além do normal. E como vocês veem, só no bate-papo. É um sarau mesmo. É, amanhã a gente tem um trabalho duro pela frente, né, desde logo cedo. Espero que o tempo ajude, que fique mais ameno. O ano passado estava bem calor, esse ano está um pouco mais fresco, já choveu, mas a gente torce para que tudo dê certo e corra da maneira melhor possível para todos, para quem está trabalhando, para quem está pescando, para quem está só se divertindo, para todo mundo. Primeiro, ao pessoal do Peru, da banda do Peru, obrigado pela presença de todo mundo lá no Clube Atlético Aramaçã. Peru 2014 foi fantástico. Agora essa festa que a gente tem aqui, não tem o que falar. As pessoas vêm para cá um ano, esperam por isso, esperam para vir aqui. Essa confraternização de várias equipes, várias entidades. O pessoal chega aqui para fazer o melhor e para se divertir. É uma coisa fantástica. O Aramaçã, ele consegue trazer essas pessoas. Você vê ele cada um, você pode ver aqui, fora aqui, o pessoal fazendo igual aqui, tem vários outros hotéis que estão fazendo a mesma coisa. E com a presença de vocês ainda, ilustrando essa coisa bonita, é a pescaria do Aramaçã, que vocês vão poder ver amanhã, lá na praia, na íntegra, com chuva ou sem chuva. Esse pessoal sabe fazer a festa.